Olha, nós temos informações aqui, ó, um mandado de prisão que foi cumprido pela Polícia Rodoviária Federal, o momento que o elemento foi conduzido. Vou deixar a imagem rodando aqui para as pessoas entenderem. Esse elemento está sendo conduzido aqui ao presídio, né? Nós temos aqui os investigadores, né? Pelo jeito é uma tentativa de homicídio que aconteceu em Ariquemes. A informação que eu tenho é... Deixa eu mostrar aqui. A polícia, ele foi abordado, foi trazido para a delegacia para ser ouvido, para as pessoas entenderem aqui essa situação. Ele foi abordado no dia 17 de agosto, tá? Por volta das 10 horas, pela equipe da PRF, que fazia uma fiscalização no quilômetro 509 da BR-364. Os policiais abordaram, a equipe do homicídio estava atrás deles, os investigadores ali, tá? Os policiais abordaram ele dentro de um táxi, a PRF, e a polícia estava investigando ele sobre uma tentativa de homicídio, a golpes de facão, pelo jeito. Tá? Ainda não temos muitas informações, estamos levantando. E ele foi levado para o presídio, os policiais agora trouxeram ele para ouvir ele. Tá? Para ouvir ele, os policiais rodoviários federais constataram que ele tinha um mandado de prisão em aberto, ele estava num táxi, não sabendo se ele estava saindo fora da cidade, daí foi abordado, tinha um mandado de prisão, ele foi conduzido para o presídio. E ele foi ouvido agora na delegacia de polícia, tá? Pelos investigadores e também o delegado de polícia, como é o da homicídios, né? É o doutor Francisco, né? Os investigadores ouviram ele, então. A Polícia Civil estava atrás deles, os policiais passaram a investigar uma tentativa de homicídio e chegaram nessa pessoa, pediram a prisão, o mandado de prisão saiu. Os investigadores foram rápidos, né? Até porque, né, se não tivesse o mandado de prisão, esse cara tinha se mandado. Então ele tem um mandado de prisão, ele está sendo investigado por uma tentativa de homicídio, tá? Que aconteceu aqui em Ariquemes. Estamos levantando informações ainda, mas já está, foi ouvido, foi levado para o presídio, foi ouvido, tá? Agora foi encaminhado novamente para o presídio. Vamos levantar mais informações sobre esse caso, se possível, amanhã já trazer esse caso. Então ele foi abordado no quilômetro 519 da BR-364, estava num táxi para o jeito saindo da cidade. Os policiais rodoviários federais, na abordagem, consultando os nomes, constataram que tinha um mandado de prisão em aberto por tentativa de homicídio. Tá? Então ele foi levado para o presídio, agora foi ouvido na delegacia e foi encaminhado novamente para o presídio. Não temos muitas informações, mas estamos comunicando essa prisão e essa investigação por parte da Polícia Civil. Assim que possível, vamos levar mais informações sobre esse caso, se possível, até amanhã. Vamos falar de Nova Lar, né? Vamos com o recado da Nova Lar? Vamos. É Nova Lar, Vão Velho, eu já soltei já. Nova Lar, vamos com o recado da Nova Lar. Olá, amigo cliente, eu me chamo Davi Loureiro, sou gerente aqui da Nova Lar, da Alameda do IP, aqui em Ariquemes, e venho convidar você para conhecer o nosso setembro imbatível Nova Lar. Você vai encontrar ar-condicionado Filco 12.000 BTUs inverter por apenas R$1.899, preço de vista ou até em 6 vezes nos cartões. Conjunto Box Nova Lar Troia, molas ensacadas de 1,38 por 1,88, casal, por apenas R$1.199,90 ou em 12 parcelinhas de R$144,90 no carnê. Mesa Ren Natalie por apenas R$1.299,90 ou em 12 parcelinhas de R$156,90 no carnê. Lavadora Consul faz tudo 9 kg por apenas R$1.699,90 ou em 12 parcelinhas de R$184,90 no carnê. Preço baixo e facilidade para pagar você encontra aqui. Nova Lar com 5 lojas para melhor lhe atender em Ariquemes. Então não perca tempo e passe em uma de nossas lojas. Nova Lar, a loja da família rondoniense. Aqui você é de casa.